1.800.000.000 de sapo piano e perereca também, né? Mas só que você não consegue ver ele. Aí que tá, né? Nenhum pra poder contar a história. Parece mentira minha. Mas eles estão aqui, estão vivos. Mas aonde que eles estão? Aonde que eles estão? Ah, eis a questão. Aonde que eles estão? Eis a questão. Aonde que eles estão? É, rapaz. Para você entender, você tem que vir na beira da lagoa. Num dia de chuva igual hoje, tá chovendo. Aqui, ó. Eu tô de guarda-chuva. Mas acha um, ó, menos um pra você ver. Não acha. Ó, gente, ó, sem sacanagem, é mentira minha, tá? Não tem nenhum sapo aqui. Porque eu não consigo mostrar nenhum pra você. Então é mentira minha, porra, não é possível. Eu tinha que achar ao menos um pra poder mostrar, ué. Pra provar que tem sapo aqui. Ou então, se você conseguiu visualizar um sapo aqui no meio dessa bagunça, me avise então, por favor. Porque eu não vi nenhum. Apesar do barulho todo, né? Ó, a espuma. A espuma tá aqui, ó. Que prova que eles estão procriando. É, mas ver um para mostrar para você eu não consegui. Mas é isso mesmo. É difícil.
Achei um, Benedito. Opa, pulou um ali agora. Aqui um aqui, ó. Ó, pra não falar que eu tô mentindo, hein? Viu? Eu não falei? É sapo, gente, ó. E tem só 8.916.517.418. Valeu, boa noite. Tchau pra vocês.